Ah, isso não parece bom. Espero que os ursinhos estejam bem, senão eu perco meu emprego. Ufa, ali estão eles. Essa foi por pouco, principalmente pra mim. O papai aqui tem contas pra pagar. Mano, vocês estão bem? Acho que eu tô bem. Meu celular! O lar é inquebrável, mas o trailer não. Ai, não. O trailer do Poceiro Lontra, ele já era. Ah, não tá tão ruim. O que vocês fizeram com o meu trailer? Isso não parece bom pra vocês. Como assim pra vocês? Oh, o trailer ter batido não é culpa minha. Nada disso, Pardo. Não foi minha culpa, não. Foram vocês dois. Polar é inocente e responsabiliza os irmãos por todos os crimes. Não, não. Vocês que bateram o trailer. Vocês bateram. E aí, amigos? Vocês estão aqui. Eu tava procurando vocês. O que foi? Vocês levaram o meu trailer pra passear ou o quê? O quê? Culpa, eu juro que foram eles! Nada disso! Eu sou fofo e inocente! Polar tem um álibi consistente. Antes de você ficar bravo, vamos te contar o que aconteceu, aí você vai saber a história toda! Então, nós estávamos no trailer... Tem algum três aí? Foi pescar carpa, seu azarado! Três de copas, bebê! Pelas barbas do peixe-gato! Lontra, seu trailer novo é muito irado! Podemos ficar aqui o tempo que for preciso? É claro que sim! Vocês são os meus parças! Principalmente o Pardo. Ele é o mais legal. Você também, parceiro! E aí, o Lontra saiu pra fazer alguma coisa. Ah, eu acho que ele foi comprar selo no correio. Bom, eu acho que eu vou ter que comprar uns selos. E foi aí que eu senti o melhor cheiro que existe no mundo. Pizza! Olá, crianças! Só tinha um pedaço para nós três. Eu tentei resolver diplomaticamente. A solução é clara. Devemos dividir o pedaço em três mini pedaços para que todos possamos apreciar o último pedaço de pizza. Eita! Foi assim que eles deram partida no trailer. Por sorte, eu estava lá pra salvar o dia. Coloquei o cinto. Agora é só assumir o controle do volante. Hora de estacionar. Manos, peguem esse freio de mão. Assim? Viu? Eu estava tentando ajudar, mas o trailer bateu graças a você, sabe quem? Não foi nada disso que aconteceu!